Vocês vão ver o que eu falei. Só por garantia, ninguém sabe quem pode Isso. acontecer ali, né? Sabe aquele pedaço de pizza que foi ontem, foi? Foi aquele pedaço de pizza ontem, foi? Olha, Ah, batendo então no vamos velho, ó. continuar. Mas ninguém vai Minha parar, pizza não, aqui é isso. o seguinte, hein? Bota a mão no seu, pô! Bota a mão no seu, pô! Só um abraço, pessoal!